e seu grande amor surpreendem com notícia. Vamos começar do zero. Zilu Camargo abriu seu coração e falou sobre o fim de seu noivado com Marco Antônio Teles, em entrevista ao programa do Gugu, transmitido na noite desta quarta-feira, 20. Em conversa com o apresentador, a Socialite, que apagou as fotos ao lado do empresário de suas redes sociais, esclareceu como anda a sua relação com ele. Aconteceram várias coisas que eu ainda não resolvi. A gente se deu um tempo para ver o que aconteceu e conversar. Ele sabe que eu gosto dele. A gente não está terminado, não está se vendo para deixar a poeira baixar. Vamos tentar começar do zero, como estava, não estava legal. Falei para ele. Tenta-me conquistar de novo, explicou. Zelo comenta a notícia de suposta traição de Marco. De novo, não, chega ainda no bate-papo. A apresentadora acredita que o agravante do relacionamento com Marcos foi mostrar publicamente o romance. O erro foi quando a gente expôs, avaliou ela, surpreendida com uma informação do colunista Léo Dias, do Fofocalizando, Focalizando, que noticiou uma suposta traição de Marco. Dentro disso, apareceram outras coisas, foram vasculhar a vida, levaram isso para os programas, ficou ruim. A gente se incomodou de uma maneira que eu me senti agredida. De novo, não, chega. Disparou Zelu, que teve traições de Zizé admitidas por ele após separação. Me afeta dizerem a, coitada! Eu não sou coitada. Quero estar amando de coração aberto, acrescentou.